Na noite da última sexta-feira, a diretoria do Instituto de Educação Alfa realizou, na Casa Geral do Turismo Enogastronômico, importante homenagem aos pais dos alunos do Fundamental 1 e 2. Todo o ambiente foi especialmente preparado para receber as famílias, que compareceram em grande número e lotaram as mesas. Na parte externa, aconteceram apresentações de corais, jograis e esquetes, que são pequenas representações teatrais. Um amigo que tem que agir como crítico, um crítico que tem que agir como companheiro, um dono que tem que cuidar do que não é seu. Tudo isso na forma de um único ser, de um único homem. Pai. Ele é um super pai, mas na vida toda ele sempre diz: filha, primeiro o estudo, depois o lazer. Não responda para os adultos, não faça para o Corinthians. Cristiano Ronaldo? Não, não, meu pai. Hã? Procure primeiro compreender para depois ser compreendido. Talento que vamos aproveitar essa noite, criar sinergia. Afinal, juntos somos bem melhores. E em teu olhar, o amor de Deus transferindo pra mim tudo que eu preciso, me ensinou. Mas aquele homem não era Deus. Aquele homem era meu pai. E foi assim que eu descobri que meu pai, com seu jeito finito de ser Deus, revela-me Deus com seu jeito infinito de ser homem. Ser pai é ouvir no final do dia os filhos e a esposa perguntarem: como foi seu dia? Muito cansado estás? Ser pai é ensinar aos filhos os caminhos do bem. Como uma criança para com os filhos brincar e tornar-se juvenil para corrigir a hora. Que pequena na frase, mas quanta responsabilidade. É com o filho participar de derrotas e vitórias. E não somente dos sonhos, mas também da realidade. Pai, ensine a seus filhos a caminho em que devem andar. E ainda como forem velhos, não se desviarão deles. O corpo docente do Instituto de Educação Alfa avaliou positivamente o evento, destacando a participação maciça dos familiares dos alunos, em especial dos pais, que foram os grandes homenageados da noite e que interagiram bastante com as crianças. Os pais chegam, eles não sabem o que vai acontecer, o que as crianças prepararam para eles. Então, na hora que eles começam a fazer homenagens tão lindas, eles se emocionam e a gente também. O que mais nos deixou feliz e emocionada até foi constatar essa participação dos pais, maciça. Isso significa o quê? Que esses filhos terão todo o apoio, toda a presença, todo o carinho, e que é o que realmente vai importar na vida de cada um. Então isso, só essa presença num dia como este, já nos deixa muito felizes. Ainda de acordo com os profissionais de educação do Instituto de Educação Alfa, durante toda a semana as crianças estiveram bastante eufóricas, preparando com muito amor e carinho todos os detalhes das apresentações que foram feitas com grande sucesso. Então, quando a gente prepara um evento assim, que é para homenagear as mães ou os pais, as crianças ficam muito empolgadas. Então, elas se dedicam ao máximo, ensaiam, preparam assim com muito carinho.
Para as crianças, a sensação é de missão cumprida. Afinal, não é todo dia que se homenageia de forma tão especial aquele homem que elas mais amam, não é mesmo? Eu estou me sentindo muito bem por ter feito isso, muito orgulhosa de mim, porque ele merece tudo isso, porque ele é um ótimo pai, muito carinhoso, corajoso, me ensina várias coisas novas, como seguir a vida, e ele é um ótimo pai, eu amo muito ele. Olha, eu estava quase tendo um infarto, que eu estava muito nervosa, mas até que foi legal. Eu fiz uma homenagem pro meu pai, que ele merece, e eu amo muito ele. Terminadas as apresentações, os homenageados tiveram à disposição farta mesa de frios, além de carnes, salgados, saladas e condimentos, entre outras delícias que só a Casa Geraldo pode oferecer. Aliás, este foi um dos fatores destacados pelos pais. Além da qualidade das apresentações, também o ambiente perfeito onde elas aconteceram. Eu teria que dizer exatamente da alegria de poder estar aqui pertinho do meu filho e de toda essa equipe, todos os alunos, os pais de alunos, nesse encontro que foi realmente especial. Desde a apresentação dos alunos, que foi emocionante, muita gente com lágrimas nos olhos. E poder reunir os pais, os alunos, nesse ambiente, Casa Geraldo, que é um lugar especialíssimo, que deixa a gente transbordando de alegria. Essa coisa da tradição italiana que muitos de nós temos, se resumiu aqui essa noite a momentos de alegria, de união, e a força do Alfa Ângulo sempre, com essa equipe maravilhosa, os professores, diretoria, que só tem a deixar a gente realmente feliz sempre. Estava muito bem organizado, as crianças estavam de parabéns pela apresentação, são crianças lindas, deixou a gente emocionado, foi um dia muito especial. Eu achei as homenagens a coisa mais linda do mundo, foi muito bonito, a gente como pai fica muito satisfeito ver uma festa bonita desse jeito. Apesar que aqui na Casa Geraldo tudo fica bonito, um lugar muito gostoso, está de parabéns. Inclusive a escola também está de parabéns. Estamos muito satisfeitos por essa homenagem.